Aprenda a fazer sorvete sem açúcar em apenas um minuto. Comece cortando uma banana em rodelas. Ela pode ser a sua preferida. Aproveita e escreve aí qual a sua banana favorita. Leve aqui para congelar. E em seguida, coloque todas as rodelas congeladas dentro de um processador ou liquidificador. Olha, eu vou te ensinar a fazer dois sabores de sorvete, certo? Sem açúcar, saudável e bem rápido. Adicione 2 colheres de sopa de chocolate em pó, 50%, e coloque para bater. Até que fique nesse ponto. Se você quiser ganhar um grande beijo e um grande abraço no próximo vídeo, basta me escrever o lugar de onde está nos assistindo hoje. Beleza? Sucesso! E é só isso. Esse foi o de chocolate. Fica um sabor muito bom. É, tá aqui a solução para você que ama sorvete, mas não pode consumir açúcar. Agora vamos para o segundo sabor. Se você quer que eu traga um outro sabor de sorvete saudável, é só escrever aí. Beleza? Sucesso! Escreve sabor. É, escreve sabor. Vamos lá. Mais uma banana cortada em rodelas congeladas e 10 morangos também congelados. Deixa bater bem. Enquanto eu mando um grande beijo para vocês. Ó, meu grande beijo e grande abraço de hoje dedico a Aletheia Kyriakopoulos, de São Paulo. Nome difícil, mas... E também eu vou mandar um grande beijo para Isa Braga, de Goiânia. Grande abraço para vocês duas e todos os amantes da cozinha. E tá pronto. Coloque no copo e desfrute dessa maravilha. Faça por aí. Me conta o que você achou, certo? Compartilhe essa receita com uma pessoa que não consome mais açúcar. Ah, vou deixar passando algumas imagens de receitas que vocês fizeram e marcaram a gente lá no Instagram e também aqui no Facebook.